Meu nome é Maria Margarete, parabenizo vocês pela Record. Eu gosto muito de assistir um programa de vocês. Parabéns. Eu sou Gessé de Caminho de Areia. Feliz 2013, Jéssica. Seu programa, nota 10. Meu nome é Leane, moro em Mata Escura. Jéssica, eu também tô ligada em você. Meu nome é Camila, moro na Mata Escura e também tô ligada em você. Ai, que fofinha! Já podem virar repórteres. Um abraço pra todo mundo da Mata Escura, um abraço pra Caminho de Areia, um abraço pra Aurelino Leal, todo mundo me assistindo nessa Bahia inteira. Um beijo muito grande, viu? Carinho imenso. Quando eu vou pra Azul, o pessoal fala, pode falar comigo, viu? Não tenha vergonha não, pode chegar, pedir pra tirar foto, que eu fico animadíssima. Adoro saber que o pessoal tá me assistindo. 6:07 agora, olha, você vai ver a confissão de um homem. Ele conta friamente que enforcou a namorada. A namorada tava grávida, minha gente, 7 meses. Diz ele que foi por ciúmes. Daqui a pouco você vai ver a confissão desse homem. Rapaz, impressionante como é que forca a namorada grávida e diz que ama. Ama a quem, meu filho? Daqui a pouco a confissão desse rapaz. Você vai ver também aqui no Bahia no Ar, com exclusividade, uma operação realizada pelas polícias civil e militar no bairro de Cosme de Farias, aqui em Salvador. Nesse momento, os policiais estão aqui na vegetação. Há um certo cuidado. Tem um que, inclusive, fez incursão agora por um outro trecho aqui do terreno. A gente agora tem aqui, evidentemente, a orientação da polícia para guardar uma certa distância do local onde eles estão fazendo a vistoria. Rapaz, é exclusivo. Você vê a tensão do momento. O Walter fala, olha, Walter fala alto. Você vê que na reportagem ele está falando baixinho, com medo do que pode acontecer. Você vai ver o que aconteceu durante essa operação daqui a pouquinho. 6:09, olha, rapaz, cada dia que passa, eu fico mais revoltada com a violência contra a mulher. Você vai ver essa história agora de um policial militar. Um policial suspeito de agredir a ex-namorada. Não aceitava o fim do relacionamento. A vítima diz que foi agredida a socos e pontapés. A cunhada dela confirmou e contou detalhes dessa agressão. A dona de casa, que preferiu não mostrar o rosto, procurou a delegacia de plantão para denunciar o namorado, um soldado da Polícia Militar. Ela disse que foi espancada porque ele não aceita o fim do namoro. A cunhada também foi agredida. Ele é meu ex-namorado. Acabou hoje? Não, acabei na sexta-feira, ele não aceitava. E por que ele espancou? Foi algum motivo de ciúmes da senhora? Porque eu não quero mais ele. Bateu no meu rosto, me jogou no chão, puxou meu cabelo, me chutou, tentou quebrar meu pescoço. Foi como eu virei o rosto, o lado contrário do que ele estava torcendo, foi que ele não conseguiu torcer. E tanto que ele me bateu, desmaiei, foi quando ele parou. Aí me ajudou, me levantei, saí correndo, ele continuou atrás ainda. Arrancou o cabelo dela, várias mechas de cabelo dela, esmurrando ela pelas costas, chutando. E aí a gente andando, ele querendo botar o carro por cima da gente, fechando assim, por meio fio. E a gente ainda, aí, graças a Deus, na hora passa um táxi, a gente pegou o táxi e veio pra aqui pra DP. Eu vou perguntar de novo, ela terminou o relacionamento. Ele vai, bate nela, ela vai querer voltar? É isto, ainda por cima, é burro. Um homem que faz um negócio desse, além de covarde, além de ser um rato, é burro. Porque se a mulher terminou o relacionamento, ela não queria mais. Se ela não quer mais, meu amigo, procure alguém que lhe queira. Minha cara, se uma pessoa não me quer, eu vou ficar atrás dela pra quê? E ainda vai fazer uma barbaridade dessa com a pessoa? Volte aqui pra mim que você vai ver agora uma outra barbaridade. O cara que fez a mesma fez pior. Você vai ver a confissão desse homem. Ele diz, ele não tem problema nenhum em dizer, não aparenta arrependimento, enforcou a namorada grávida de 7 meses por ciúme. Achava que estava sendo traído, planejou o crime. A jovem foi encontrada morta dentro de casa pela própria família, né, gente? Sem esboçar nenhuma emoção, Raimundo Santana, 20 anos de idade. Ele foi preso após entrar em contradição em novo depoimento à Polícia Civil. Santana, como é conhecido, confessou ter matado a própria namorada. Ao ver que ela estava respirando ainda, eu peguei o cadarço e enforquei ela. Camila Novaes Rodrigues tinha 18 anos. Grávida de 7 meses, ela foi enforcada por Raimundo, que usou um cadarço para cometer o crime. Tudo aconteceu na casa, onde o casal vivia com outros familiares. Foi a própria mãe de Camila que encontrou a filha morta. Nós, desde o início, suspeitávamos do envolvimento dele, né? Já que o crime trazia carga de envolvimento passional.
tendo em vista a não confirmação dos álibis apresentados por ele, ele acabou confessando o crime e até disse aos senhores a forma como ele cometeu. O assassino, confesso, diz que um dos motivos para cometer o crime teria sido um vídeo que mostrava uma suposta traição de Camila. Eu vi um vídeo que um colega meu mostrou, que eu vi ela me traindo, que era recente. O suspeito afirma que tudo foi premeditado. Horas antes de cometer o crime, Raimundo já pensava em matar a companheira. Quando eu saí de serviço, eu já vim pensando já com esse pensamento, entendeu? Com raiva, com ódio. Aí chegou em casa e acabei fazendo. Em um determinado momento, Raimundo tenta demonstrar emoção. Chega a dizer que estava arrependido. Depois que eu acabei de fazer e sair pra rua, estava longe, que eu vi a coisa errada, já ia ser arrependido. Falou que amava minha filha, que gostava da minha filha, não conseguia viver sem ela. E aí aconteceu isso. Isso é normal? Isso não é uma pessoa normal. Tem que pagar pelo que ele fez. E ainda que essa mulher tivesse traído ele, e ainda que tivesse traído, se um canalha que faz uma coisa dessa mata uma mulher grávida de 7 meses, não é condenado à pena de morte nesse país, imagine uma pessoa que trai. Ele condenou, julgou e condenou a mulher, que na cabeça dele estava lá para isso, a menina bonita, jovem, cheia de vida, com uma criança, esperando um filho, Calil. Esperando um filho, Calil. Boa tarde. Esse crápula mata e diz que foi por amor. Amor é o... Olha, eu não vou nem dizer aqui o que eu tô pensando. Isso não é amor, não. Isso aí é qualquer coisa. Esse cara é louco. Boa tarde, Calil. Boa tarde, Jéssica. Um abraço para você, pro telespectador do Bahia no Ar. É, lamentavelmente, mais um crime passional que, de forma alarmante, vem crescendo, né, no Brasil. As pessoas hoje não aceitam mais o final do relacionamento, não estão mais aceitando uma simples discussão por motivo banal. E esse homem daí, esse que você está vendo, se é que eu posso chamar esse pedaço de verme de homem, matou a namorada que estava grávida e diz que matou por amor. E aí eu fico a me perguntar, como é que se mata por amor? Não existe em nenhum vocabulário que se mata alguém por amor. Não existe isso. Olha o desespero aí dos familiares. As roupinhas do bebê que já haviam sido compradas. Na realidade, ele cometeu um duplo homicídio. Claro, não sei se você filho, concorda, né, comigo. Lógico, matou a namorada e matou o próprio filho dele que estava no ventre dessa mulher. Chama-se infanticídio. Ele cometeu um homicídio e um infanticídio. Ao mesmo tempo, matou a namorada estrangulando-a e depois matou a criança. Em seguida, matou a criança. E aí a revolta dos familiares. O que fazer com um homem desse? Eu acho que prisão perpétua é muito pouco, Jéssica. Meio dia e 15. Agora, daqui a pouco, você vai ver um outro caso também de um marido inconformado com o fim da relação. O que que ele fez com a mulher? Daqui a pouco eu vou mostrar aqui. E você também vai ver com exclusividade uma operação que foi feita pelas polícias civil e militar no bairro de Cosme de Farias, aqui em Salvador. Nesse momento, os policiais estão aqui na vegetação. Há um certo cuidado. Tem um que, inclusive, fez incursão agora por um outro trecho aqui do terreno. A gente agora tem aqui, evidentemente, a orientação da polícia para guardar uma certa distância do local onde eles estão fazendo a vistoria. Walter Lima, o nosso repórter, está com medo. Você sentiu aí pela voz, né? Você vai ver o que aconteceu com Walter Lima durante a cobertura dessa operação. E uma mulher foi presa com mais de 1 quilo de maconha prensada. Dona Suelen, parece, segundo a polícia, que tinha um ponto de venda de droga ali no Gravatá, no centro de Salvador. Na delegacia ficou nervosa. Tentou agredir o nosso repórter, Jutan Araújo. Bota no ar, por favor. Policiais da primeira delegacia conseguiram prender Suelen, velha conhecida da polícia, na localidade conhecida como Beco dos Escravos, Gravatá. Suelen, vamos bater um papo aqui. Eu quero saber um pouco mais sobre essa sua vida, né? A polícia encontrou com você mais de 1 quilo de maconha. Na sua mão, na minha mão mesmo não. Não, a polícia encontrou na sua. A informação que eu tenho foi na sua. Encontrou foi na sua. Tá nervosa? Tá nervosa? Me dá. Não, eu tô lhe perguntando, o direito você tem de se defender. Na sua casa. Não, se fosse na minha, eu tava preso. Encontrou na sua. Encontrou com você, né? Ele errou o interesse. Agora toda braba aqui, observe aqui, mostra aqui, Fábio, tatuagem, inclusive em cima de uma queimadura.
nós mostramos aqui, e ela quer tentando tumultuar aqui na primeira delegacia. Observe aqui várias marcas de queimadura aqui no braço dela. Ela cobriu aqui no fundo a tatuagem. E você que conhece a Suelen pode inclusive ligar aqui para a delegacia, inclusive denunciar. Suelen, não é a primeira vez que você é presa, né? Já me prendeu quantas vezes? Estou lhe perguntando, você já foi presa? Como é que você já me prendeu? Você deve saber você que está dizendo. Não, agora eu quero saber o seguinte. Você já foi presa alguma vez? Oi? Ô, Suelen, é o direito que você tem de se defender. Eu vou me defender do juiz lá, né? Aqui não. Inclusive, observe aqui, Fábio, tem queda de cabelo aqui. Foi o que isso aí, Suelen? Oi? Não, eu tô lhe perguntando. É um momento que você tem, Suelen, de se defender aqui. Eu não tô lhe acusando de nada, eu tô lhe perguntando. Eu não juiz, meu querido. Lá é ele que eu tenho que dizer, não é você, não, povo sujo. O microfone tá perto de você, Suelen. Não precisa gritar, não, que eu tô lhe ouvindo muito bem. Me diz uma coisa, essa queimadura aqui foi o quê? Você tá vendo queimadura? Eu tô vendo uma tatuagem em cima de uma queimadura, não é isso? Foi o quê isso aí? Observe aqui a perna dela aqui, uma tatuagem aqui, Fábio, na perna esquerda, na perna direita aqui, várias frases, não é? Ela tá aqui, ela foi presa hoje pela manhã com, segundo a informação da polícia, com mais de 1 quilo de maconha. Era pro carnaval, Suelen, ali? Não, era pro carnaval. Oi? Era pra quê? Ela tá nervosa aqui, inclusive, ela não quer falar nada, é um direito, inclusive, ô Suelen, chega pra cá mais um pouquinho, que nós estamos mostrando o trabalho da Polícia Civil, a Polícia Civil que lhe tirou de circulação. O trabalho que a Polícia Civil vem fazendo aqui, a primeira delegacia. Então, ela tem que ficar aqui perto do banner, né? Mostrar aqui o trabalho legal da polícia aqui, da primeira delegacia. Suelen, mais alguma coisa que mandou um recado pra alguém? Tem algum recado pra mandar aí? Nada? Tá bom, então. Suelen prefere não falar, pegou ar com a gente, com a nossa equipe. Mas o certo é que a Polícia Civil... Policiais aqui da primeira delegacia no Complexo dos Barris prenderam aqui Suelen com mais de 1 quilo de maconha prensada. E ela preferiu pegar ar e não se defender. Mas tá aqui, ó. Primeira delegacia, Complexo dos Barris, um trabalho aqui excelente da doutora Jamila Cidade e toda a equipe do SI. Mais uma que a Polícia Civil tira de circulação. Olha, eu fico muito triste toda vez que eu vejo mulher envolvida com a criminalidade, suspeita de tráfico e de chefiar quadrilha. Porque a polícia ainda diz que as mulheres, quando elas são chefes de quadrilha, elas são ainda mais cruéis do que os homens. Ela tem uma marca de queimadura, ela é acusada, entre outros crimes, de lesão corporal grave. Ela jogou, teria jogado ácido, imagine ácido, em 8 pessoas em um salão de beleza. Não sei se essa queimadura vem dessa agressão, dessa lesão corporal que ela provocou nessas pessoas. Então é muito triste ver uma mulher que podia estar trabalhando, que podia ser uma mãe de família, educando as crianças, sabe? Tá envolvendo com a criminalidade. Suelen, sai dessa vida, Suelen. 12h20 agora, olha onde tem envelope premiado para você, até R$ 1.200. Eu quero dar o prêmio máximo. Quero dar o prêmio máximo para vocês. Ligue para mim, 015-71-9965-3011. São 4 envelopes, 4 valores. Prêmio dobrado pra você, 015-71-9965-3011. Quanto mais você ligar, você sabe que sua chance aumenta, né? Então, pega o telefone e liga pra mim. 12h20 ainda, olha. Até onde vai a maldade de uma pessoa? Quem realmente ama, não é quem diz que ama não, quem ama de verdade, é capaz de ferir o outro? É capaz de ferir o homem que ama, a mulher que ama? Pois um homem, inconformado com a separação, foi capaz de uma crueldade, de uma maldade sem tamanho. Esse cara contratou 3 pessoas para violentar e espancar a ex-mulher. Coloca na, por favor.